Teclados, o Nuno Tavares, baixo Ivo Nogueira, eu chamo Jorge Anacleto, este senhor aqui a cantar a vocês. Eu sou o Felipe Farai. Isso, Rasta Farai. Original. Muito obrigado aqui ao Altiagra por nos terem convidado, obrigado ao Vivo Produtora por estarem aqui connosco esta noite. Obrigado, até à próxima. TV, no tributo a Bob Marley. Ao Piagra TV, até ao próximo dia 13 de setembro. Não, ao Piagra 2015. A última música. Boa noite, fiquem bem. Chances will deny.